É sempre difícil você entrar no avião, comprar uma passagem, sair de casa, né, onde você está confortável, onde você está seguro, e se jogar numa aventura imprevisível e com muitas variáveis, e com muita história. Tive muito pesadelo e flash na época que aconteceu. Aquele episódio. Eu tomei 5 ondas na cabeça no lugar mais raso da bancada, devido a uma coisa que realmente nem foi onda que eu peguei. Simplesmente estava no lugar errado na hora errada. E ela tentou sair da onda na primeira situação, só que tinha muita gente na frente, ela surfou a onda até o final, depois do lugar onde todo mundo fica sentado no canal, aquele crowd, né? Ela era sugada e arremessada no reef. Sugada e arremessada no reef. Eu não consegui resgatar, o burro também não, e o Poto pegou ela desmaiada já. Então você vê ela apagada assim no sled, aquela situação toda. Surf de onda grande, ele não tem espaço para isso. Ou você tá ali de corpo e alma, com tudo que você tem, preparado para qualquer coisa e a fim de correr qualquer risco, ou o meio do caminho ele é perigoso. Logo depois do acidente, o que mais me ajudou foi o início de treino de apneia. Mas nos últimos anos eu tenho feito muito México, que é um lugar de ondas tubulares, que me ajuda muito na técnica aqui para ter arrupo.